Ministeriu Agricultura, Pecuária, Pesca no Florestas, tem pubesi seja dia irrigação em Blaha, Raiberre, Hato Udo, município Wainaru. Ministro Agricultura, Pecuária, Pescas no Floresta, Marcos da Cruz visita no Harre na condição irrigação Fernando La Sama Nebe durante, né? Fornece bebanata hectares atosrua rua Nulo Ração Lima e Raiberre. Já foi em visita ministro Marcos da Cruz ao diálogo. O agricultor Sira não promete, se mobiliza equipamento pesado. Hanessa escaptor, o de Dudu sai a Jorge Sira e Araiteto. Não se apoia mais tractor, o de facilita agricultor Sira Halonatar, no negarante produção rara e atina em rua do Nulo Recinhat. E atina em rua Sanulo Recintolo, agricultor Sira Halonatar hectares atos rua Ruanulo Recin Lima e Araibere. Mai bem consegue produzir hectares rua, o hare toneladas rua, vírgula walo. E visita mai a área Raibere, primeiro ato mai hare irrigação nebe, retan desastre e a Pulangulu. Mai ato hare para tu hadia, nebe oin hare ona e retempo badak, companhia se mai ato hadia. Talang nebe tohartiane. Segundo objetivo mai atu qualiho agricultor sirehne. Qualiona ou in qualiona para bolu falsira, panu falsira para tu bele loke rain nebe durante ne abandona, maski irrigação dia, mai be sirne mai alai fil faliba motadeit. Nebe ohin mai ta kwalia ona ho sira. Sira akara katu servis fali. Ne duni yani ya asusang ba agricultor sira. E fati mozia, armazen, trator mozia. Au si mobiliza moz escapador mai hudi ajuda sira atunur. Atu ajuda hudi hamos sirania rai nebe akorda dona kun ho. Ai mai halara ne ita sei fila idane hamos idane atu sai fali natar. Sefi Suku Leolima Mariano de Almeida confirma área Raibere potencial ba setor agrícola, mai be comunidade la sula animal hakiak, hori foi impacto ba produção menos e atina lima ba koto. Nia hatutan, agricultor sira decide halotosi a ideirek ni quintal, no abandona raitetuk sira e Raibere. Autoridade Suku Leolima ne garante, governo da CSE desenvolve raitetuk sainatar, no nebel facilita povo kuda fali hare. Durante a lesa boa escolheza visita quase a rehomata e a resultado na ilha também a Itália povo agricultor sira e a desafio primeiro mac guadida animal possível e também para sira primeiro também sira a tomar o próximo mais o que não tem a luto maclamente nós calam sira tem que ser zaga animal hanya semua zaga manusia. Tambah ini memo saya. Segundo atau reperemos awal ini bahu nisam dalam mos. Ne tambah itanya grup agrikultur ne lima iha lagir emau makai minus main ber. Ida bahu agrikultur ne mai bersih adia lima adia bulan menubukus resor Guru Osur Kai, temanimu sirahnya ialah diahudu atau mai talan aburga. Tuir observasan jurnalista RTTeli, Ponti Hemlaha nebe tohar dadaune, pobu agrikultor sira uza kaleng hodi zunta ba iya ponti, nu nebele fornese beba irrigasan Raibere, hodi hei intervensan si Ministero Agricultura, Pecuária, Pescas, non Floresta. Napoleon Xavier ba RTTeli.